significa sentir-se diferente, incompreendido e só. Ser especial é simplesmente uma maneira de ser diferente, mas não um rótulo. Ser especial não significa ser pior ou inferior. Ser especial não significa ser incapaz, menor ou ter menos valor. Ser especial pode significar sentir especial, amar especial, ver de forma especial. Ser especial pode significar apenas ser mais frágil, talvez mais sensível. Ser especial talvez possa requerer cuidados especiais. Pode significar ter que ser amado de forma especial. Para alguém que desafia dia a dia a sua própria capacidade de decifrar o grande enigma que é a vida, as recompensas só poderiam vir em forma de amor. Meu pai, minha mãe e pessoas que são especiais no lidar conosco no dia a dia, fazendo-nos descobrir quem somos e quanto somos em nossas vidas. Nossos agradecimentos e a nossa melhor forma de expressar, seja com um sorriso ou um grito de felicidade. Pai e mãe, obrigado pelo amor de vocês. Obrigado pela paciência. Obrigado pela dedicação em cuidar de nós, com tanto carinho, com tanto amor, nos fazendo ser tão especiais, não pelas nossas limitações na vida, mas pelo amor incondicional que vem do fundo de nossos corações. Obrigado a todos.